losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Gente, bom dia! Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Tô aqui com a Diana dormindo no meu colo. Ai, vontade de tossir, gente. Ó o biquinho. Ela acordou e veio aqui pro meu colo e dormiu de novo, né? Tá aqui no quentinho aqui, conchegada, dorme mesmo, né? Ela não foi pra escolinha hoje, gente, porque passou bastante mal à noite. Muita, muita tosse. Eu acho que foi por conta da friagem de ontem, gente. A gente saiu pra ir pro culto umas 6h30, não estava tão frio, mesmo assim eu agasalhei super elas, porque mamãe prevenida já sabe, né, que cai a temperatura demais. Mas, gente, eu não sei, não sei, eu acho que foi isso, porque a Diana tava super bem, não tava com nada. E daí, depois do culto, ela chegou em casa, eu já percebi que ela começou a dar uma tossinha, sabe? E aí, durante a noite, ficou tossindo demais, ela engasgava. É, com a tosse, assim, né, acho que tava muito congestionado, não sei, gente, e dava ânsia de vômito nela, então fiquei passando o maior perrengue com ela durante a noite. Aí, pra cuidar dessa tosse, eu não levei ela pra escola hoje, então ela tá aqui comigo, a Alice e a Mimi já foram, né, pra escolinha, já levei elas, e eu vou gravar um vlog da minha rotina aqui em casa, minha rotina como dona de casa, que vocês gostam bastante de acompanhar, faz tempo que eu não gravo, né, minha rotina de dona de casa pra vocês, então vou gravar tudo que for acontecendo no nosso dia hoje, de segunda-feira, né, início de semana, uma boa semana pra todos vocês, e é isso, espero muito que vocês gostem. Gente, eu acordei, tomei leitinho, comi pão com ovo. Que linda. E eu vou ajudar a mamãe a arrumar a casa. Ai, você vai me ajudar? Oh, que linda. Você tá melhor? Fala, pessoal, que você tá melhor. Eu tô melhor. Tá até coradinha, né? Linda. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing. Around like nighttime rumors, we were in too deep. In your worn-out sweater,
I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh, baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, down, down. Agora são 10 horas da manhã, eu vou começar a preparar o almoço já, porque quando a Milene chega da escola, ela já chega com fome, gente, eu pego ela meio de pouquinho, e daí eu já gosto de estar com o almoço prontinho, né? E a Diana acordou cedo também, já tá com fome aqui, já pedindo almoço. Eu ia fazer só essa costela, essa aqui é uma costela, gente, tá tão bonita, ela tá em pedaços, eu ia fazer só ela mesmo, na panela de pressão, sabe, com cebola, deixa ela bem douradinha, fica uma delícia. Eu só ia fazer ela, um arroz, um feijão, mas aí a Diana me pediu pra fazer esse aqui, ó, capelete de frango, que eu tinha ali na geladeira, eu comprei ontem, e daí... Então eu vou fazer ele, vou fazer um arroz, esse capelete de frango com molho e a costela na panela de pressão. Peguei aqui essa panela, daí eu vou colocar água aqui pra ferver, pra cozinhar o capelete. Na verdade ele já é pré-cozido, né, gente? Capelete, né, Diana? Engraçado, né? Colocar uma colher de sal na água, aí a gente mistura e espera ferver. A hora que ferver, a gente já adiciona os capeletes e deixa por uns 5 a 7 minutos, gente, mais ou menos, tá? Até ele ficar molinho. Peguei aqui a minha panela de pressão, aí o que que eu vou fazer? Vou colocar azeite no fundo da panela. Aí eu vou adicionar cebola roxa. Daí sobre a cebola, a gente vai colocar os pedaços de costela. Não precisa de muito tempero, gente, porque a costela ela já tem um sabor assim próprio, maravilhoso, né? Então eu vou colocar só alguns temperinhos mesmo. Vou colocar um pouquinho de salsinha desidratada. E um pouquinho só de tempero baiano. Eu sempre coloco, gente, esse temperinho, eu amo. Acho que dá um sabor muito bom. Agora, o que a gente vai fazer? Fogo baixo, tampar a panela de pressão. A costela e a cebola vai soltar uma água que vai ajudar na hora do cozimento. E depois ela vai meio que fritar na pressão, sabe, gente? Eu vou mostrando pra vocês depois, eu tiro a pressão e mostro o processo. Então agora é tampar, fogo baixo por mais ou menos uns 15 minutos. Aí a gente tira da pressão e eu mostro pra vocês. Passou uns 5 minutinhos e eu espetei um aqui e vi que já tá bom, tá ótimo já. Tem que tomar cuidado, porque senão ele acaba cozinhando demais. Aí fica molão, eu não gosto, tá, gente? Eu gosto meio al dente, então já tá no ponto perfeito. Eu vou escorrer essa água e adicionar molho de tomate. Enquanto isso, eu tô preparando um arrozinho aqui. O molho do capelete vai ser bem simples, fritando aqui um alho, dá uma douradinha nele. Gente, o cheirinho da costela, sério, tá demais, demais. Daí vou adicionar aqui o molho de tomate, o molho aqui ele é bem saboroso, então
Eu também vou colocar carne moída. Eu tô fazendo a costela, né? Ai, gente, que delícia. Cheiro que tá perfeito. I'm going out with you tonight. Are you close to here? I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal. Think I want you here. Oh, oh, oh. Olha só, gente, 15 minutos se passaram e eu abri a panela de pressão, a costela ainda não tá mole, mas eu vou... Tá vendo que ela solta bastante água? Olha só, gente, bastante gordura, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar agora um cheiro verde, né? Salsinha e cebolinha. Vou deixar no fogo baixo de novo, misturar ela aqui e deixar por mais uns 10 minutos na pressão. Um suco natural, gente, e eu gosto sempre de espremer a laranja no espremedor, sabe? Fazer aquele suco de laranja natural no espremedor. Mas daí, hoje, como eu quero fazer com maçã, daí eu vou fazer no liquidificador. Eu cortei aqui 3 laranjas, só tirei o miolinho dela, uma maçã inteira, né? Só fatiei ela aqui, e daí eu vou colocar mais ou menos 1 litro de água no liquidificador, um pouquinho só de gelo, né, pra não ficar assim muito sem gelo, né, suco quente não dá certo, né, gente, mas também não vou fazer muito gelado por causa da Diana. Daí vou fazer um suquinho natural pra gente no liquidificador. Peguei uma cenoura aqui também pra mim fazer uma saladinha de cenoura ralada. Tenho aqui uma polpa de abacaxi com hortelã e vou colocar também, né, gente. O hortelã é muito bom, dá um saborzinho gostoso. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire. The place is grown all wild. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Gente, olha só que pratinho gostoso. Ficou uma delícia o capelete. O arroz, ele tá amarelinho assim porque eu coloquei açafrão. A costela tá super suculenta, tá uma delícia, muito saborosa também. E a saladinha, né, gente, pra complementar o prato. E o suquinho. Então, bora comer. Nada melhor do que tomar um banhinho e se cuidar, né, gente? Ai, que delícia! Meu Deus, meu cabelo tá cheirando... Ai, cabelo na boca. Meu cabelo tá cheirando perfume, gente. Chegou pra mim um recebido pago da Fashion Gold, que é o... Primeira vez que eu tô usando, gente, o kit centímetros, shampoo e condicionador. Ele é tão cheiroso, gente...
Sério, o condicionador, o shampoo, ele tem um cheirinho gostoso, mas o condicionador, ele cheira perfume, gente, colônia mesmo, muito gostoso. É, como é a primeira vez que eu usei, eu não sei, não, assim, não vou saber falar para vocês se o meu cabelo vai gostar ou não, mas ele deixou bem soltinho, cheiro perfeito, maravilhoso. Aí vou deixar ele secar aqui naturalmente. E agora eu vou sair para buscar a Alice na escola, dar banho nas crianças. E depois eu vou continuando a rotina e gravando tudo para vocês. Gente, deixa eu mostrar meu look para vocês, né? Já tava esquecendo. Tô com essa blusinha aqui, que é uma fofura de blusinha. Ela é de uma loja aqui da minha cidade, que se chama Moda Evangélica Feminina. Ai, gente, uma belezinha essa blusinha. Eu gosto bastante. A manguinha dela é um charme, uma delicadeza. Aí tô com essa saia aqui de tricô, que também é bem grossa, quentinha, gente. Gosto muito dela. E essa saia eu já tenho faz um tempo já, gente. Acho que mais de um ano. Eu uso muito, muito, muito essa saia. E sempre tô lavando ela na máquina. E, gente, olha o tecido dela, que perfeito. Não cria bolinha, muito bom. E ela é midi. Ignorem, né, o chinelo aqui, que é look de ficar em casa, né, gente? Mas é bem confortável. Eu gosto bastante dessa roupa. Recolhi as roupas do varal que estavam secas. Daí eu vou dobrar e guardar. When you hold me, I rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel whole. Nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. I was running from myself those days. Always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. Gente, agora tô indo lá comprar um pãozinho pro nosso cafezinho da tarde, que eu tô com vontade de comer pão francês. Daí, tô indo lá buscar. We dance together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light. And at the same time, I realized. Oh, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better.
you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. Comendo uma ovinha aqui. Pensa numa uva doce. Ela é sem semente, muito gostosa. Mas tá muito doce. Nossa. Me acabando aqui. Muito bom. Gente, vou dobrar meus paninhos. Que eu lavei ontem todos os meus paninhos de limpeza. Esses paninhos de microfibra são vida, né, gente? Ajuda muito a dona de casa, na limpeza da casa. Daí vou dobrar, colocar aqui nesse cestinho. Eu lavei ontem e tirei do varal agora. E deixa eu aproveitar para conversar com vocês. Vocês comentaram muito, comentaram bastante no vídeo da compra dos móveis. Agradeço o carinho de todos vocês, gente. Foram muitos comentários parabenizando a gente. E eu fiquei muito contente. Tô super ansiosa para chegar, gente. Os móveis ainda não chegou. Então, demora, né, um pouquinho para chegar. A gente comprou quarta-feira passada. E daí, eu acho que a entrega para minha região vai ser amanhã, terça-feira. Aí, eu acredito que ainda essa semana eles montem, né? Porque aí tem a entrega e depois tem a montagem. Leva uns dias, né? Mas assim que chegar, eu vou gravar para vocês. Vou mostrar os móveis, tá bom, gente? Vocês vão ficar um pouco na ansiedade aí. Mas logo eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu tô super feliz, nossa, com essa bênção, sabe, de Deus na nossa vida. Deus é maravilhoso, né, gente? Faz as coisas no tempo dele. O tempo de Deus é o melhor tempo pra nós. Então eu tô super feliz, sabe, gente, de conquistar as minhas coisinhas. Deus tem abençoado bastante. Então é uma alegria pra mim, dona de casa, sabe, ver a minha casa toda arrumadinha. Do meu jeitinho, gente. Nossa, eu não consigo nem expressar a minha felicidade, sabe? Mas eu tô super feliz. Ó, já arrumei aqui os paninhos, todos organizadinhos e prontos aqui para a próxima limpeza. Vou mostrar para vocês os recebidinhos. A Glam me enviou esse mês a Glam Bag. Então, chegou aqui uma Glam Bag e um brinde que chegou hoje, gente. Essa semana chegou essa Glam Bag e esse brinde chegou hoje, mas vou aproveitar e mostrar para vocês tudo já. Olha só, gente, a edição desse mês de junho é a Raya Glam. Então, veio essa bagzinha, muito bonitinha, gente, que é super útil, né? Pra levar os produtinhos em viagem, eu gosto bastante. E ela é super reforçadinha, gente, muito boa. Então, veio essa bag e três produtinhos. Na assinatura da Glam, sempre vem de 3 a 5 produtos, tá? Eu vou deixar passando aqui do lado pra vocês o valor da assinatura, que é R$35,91 no plano anual. Então, cada Glam Bag você vai pagar R$35,91, compensa bastante, porque sempre vem produtinhos diferentes, com valor acima do valor da assinatura. Esse mês veio um pó banana da Vult, ele é amarelinho, né, gente? Por esse nome aqui, pó banana. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui pra mostrar pra vocês, peraí. Ele vem com essa capinha aqui, né? E é assim, gente. Não sei se eu vou usar, porque eu não tenho costume de usar essas coisas. Daí depois eu conto pra vocês se eu utilizar e gostar. Mas eu gosto das coisas da Vult, gente. Essa marca aqui é muito boa. Eu uso a sombra de sobrancelha da Vult e a base também. Gosto bastante. Veio essa máscara de tratamento Argan da Lattes Cosméticos. Eu tenho um shampoo dessa marca. Eu acho que eu já mostrei pra vocês. Veio na caixinha Glambox, um verde. E é muito bom, gente. Eu gostei demais do jeito que ele deixa o cabelo, sabe? Super macio e hidratado. Então, eu acredito que eu vou gostar dessa máscara aqui, depois eu conto pra vocês. E veio um blend de reparação da Simple B, ele é composto por aminoácidos e queratina hidrolisada. Aí eu acho que eu vou usar, né, gente, produtinho pra cabelo sempre é muito bom. E o brinde que veio esse mês, gente, eu achei muito diferente, foi esse gel esfoliante facial dessa marca Ravena. Nunca usei gel esfoliante facial, vocês já usaram, gente? Será que é bom? Com cristais de quartzo, remoção de impurezas e nutrição para a pele. É de 100 gramas. Deixa eu abrir aqui pra gente ver a textura dele. Olha só. Ele não veio lacrado, né? Olha como que ele é, gente. Nossa, cheiroso. Depois eu conto pra vocês se eu gostei. Se alguém já utilizou gel esfoliante, comenta aqui se vocês acham que é bom. A jantinha já tá pronta por aqui. O que que eu fiz?
Peguei a costela que sobrou do almoço, sobrou bastante, e eu queria fazer um feijão, sabe, gente? Eu sou assim, se eu não como feijão na hora do almoço, eu tenho que comer na janta. Ou vice-versa, sabe? Aqui, gente, aqui em casa a gente não fica sem feijão. Daí eu queria fazer um feijão mais incrementado, e aí o que que eu fiz? Coloquei o feijão para cozinhar junto com aquela costela. Gente, pensa num feijão no capricho. Tá uma delícia, gente. Eu vou mostrar para vocês como que ele tá bonito. Aí o arroz já tinha sobrado do almoço, sobrou um pouco do capelete também. Então eu não fiz mais nada. Essa vai ser a nossa janta de hoje, mas eu quero mostrar para vocês como esse feijão tá top, lindo demais, gente, de aguar a boca. E vou mostrar outra coisa que eu fiz também. Olha só, gente, que coisa mais linda. Nossa, muito apetitoso. Coloquei bastante cheiro verde aqui, que eu gosto, aqui em casa a gente gosta. E a costela ficou desmanchando, gente. Maravilhoso. Só que com arrozinho, não precisa de mais nada. Muito gostoso. O marido vai aprovar, com certeza. Daí já tinha ali o capelete, o arroz que sobrou do almoço, né? Aí, gente, a formiga que habita em mim não me deixou sossegada. E, gente, olha, tive que fazer um bolo de chocolate para ser a nossa sobremesa, né, gente? Aqui em casa a gente gosta bastante de bolo de chocolate, as meninas, o marido ama. E esse aqui eu nem vou colocar cobertura, porque eu fiz com uma casquinha de açúcar, sabe? É, quando a gente unta a forma com o açúcar, ele fica assim todo crocantinho, gente. Fica muito gostoso. Aí depois eu vou fatiar um pedacinho para mostrar para vocês. Ó, gente, que coisa mais linda esse bolo. Fatiei já um pedacinho aqui para dar para Diana. Ficou bem fofinho. Ó, que tudo esse bolo, gente. Maravilhoso. Bem escurinho, casquinha de chocolate top. Até deixei aqui no cantinho aqui do café esse chazinho que o Rony acabou de trazer. É um chazinho de camomila, né? Ele é bem naturalzinho. Ele trouxe lá do açougue. Daí daqui a pouco eu vou passar um chazinho pra mim. Vou dar um pedaço aqui de bolo pras meninas. A Diana já pegou um. Agora eu vou fatiar um pra Alice e pra mim, que elas querem comer também. E eu vou comer o meu daqui a pouco. Que delícia. Gente, tô aqui tomando meu chazinho da noite de camomila com mel. Tá bem gostoso. Eu ponho só um pouquinho de mel, porque eu não gosto de chá muito doce, né? Então, tô aqui tomando meu chazinho. Vou finalizar o vídeo por aqui. Gravei todo o meu dia pra vocês. Então, foi um vlog aí da minha rotina de dona de casa, bem real. Deixa seu like se vocês gostaram. Se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, tá bom? Beijo, beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!